You're not complete shite, but you really should work on your technique. Stop by again sometime, we'll play another round. Não, meu chapa, eu vou fazer a famosa viagem no tempo. The Witcher's contact in Velen was to be Hendrik, the Emperor's spy. Hendrik was operating incognito when that war ravaged land. His mission, to gather intelligence about Ciri. Yet Geralt arrived too late. The Wild Hunt had reached Hendrik first. The Witcher learned nothing from the spy's corpse, but the Wraiths had failed to find his notes. Geralt read them and knew that Ciri had been a guest of the Bloody Baron, a local warlord, and that she'd quarreled with a witch. Ah, eu não tô apostando, né, cara? Tô viajando. A gente tá só jogando, né? É mania já de conseguir dinheiro. I'm listening. Se bem que nem vale. What do you come to me with? É porque tu não jogou um, cara. Ever play Gwent? Sabe qual que é, I do. And what's more, I usually win. If you've a deck, sit down. Outplay me. And I'll give you one of my unique cards. How's that for enticement? Let's lay him down. Esse espião aqui é foda, cara. Ele dá muito life pro cara. Tem que usar ele só se for pra perder a rodada. Praticamente a mesma mão. Ah, o espião tá aqui já, ó. Eu queria era outro desse, né? Ver se eu tiro isso aqui. Vou tirar. Pois é, eu tô tentando ver isso agora aqui. Vendo que ele usa. Ele tá usando os espiões. Cheio de espião na primeira rodada. Tentando fazer descer pra tomar a carta, achando que eu vou ganhar. E ele fica com mais carta que eu e ganha na última rodada. Peraí. Eu não tenho muita carta, cara. Ele tá querendo fazer queimar os gêmeos.
eu tô esperando pra usar o gelo ali. Ele tá pegando muita carta, cara, vou passar. Deixa que correr se não quiser ganhar. Mas quase igualou aí a nossa quantidade de carta. Olha que filha da puta. Se eu jogar esse cara, tem a chance de vir o outro gêmeo que tá no meu baralho aqui, né? Então eu vou fazer isso. Essa carta é muito foda, cara. Ah, fodeu. Só tem carta agora de... Pô, eu tô usando, cara. Essas cartas são boas, cara. Foda que isso aqui remove tudo. Eu não tenho carta pra... É GG aqui, né? Vou fazer o seguinte. Nossa! Maior pontuação que eu já vi nesse jogo, cara. Tá doido. Perdi aqui. Vou tentar tirar as cartas do... Como é que fala? Eu vou deixar uma de gelo, uma de névoa e uma de... Só uma carta de cada um. You're not complete, Shoit, but you really should work on your...
I'm listening. What do you come to me with? In the mood for a round of Let's lay him down. Vou tentar montar aqui. Olha isso. Dois o quê? Sim, cara, mas eu não tenho carta pra substituir ele. Eu vou fazer o quê? Ah, eu tiro ele, boto o quê? Tem coisa pra colocar. Mas não tem que ter 22 unidades? Tá vermelhinho ali, ó. Esse aqui. Acho que liga, não sei se dá pra... Liga aí. Acho que dá pra escutar a tua voz aqui na stream. Liga aí. Tô ligando aqui, peraí. Tá me ouvindo? Eu tô te ouvindo. Cara, não tem que ter 22 cartas, não, é? Sim, cara, mas agora que eu tô vendo aqui é o seguinte, tira todas as cartas do teu deck, faz assim e monta, vai olhando assim que é o ideal. Eu só fui conseguir vencer do Barão, cara, quando eu parei pra montar o deck, tá ligado? Eu vou colocar uma de cada especial, né? Uma isca... Não, faz o seguinte, vê qual líder que você tem. Você deve ter dois líderes, se você tem um líder aí... Que é o de gelo, usa ele. Usa ele contra o barão. Aí você não leva nenhuma carta de gelo, você só leva a de névoa. Não, não vou conseguir. Tem que fazer. Peraí. Vou levar a névoa, levar a pântano, vou levar a isca e a de remover, né? Não, a de remover não leva. Você tem que fazer o seguinte, cara. Você não leva a de remover porque você vai forçar o cara a usar a de remover, entendeu? Você tem que forçar aí a usar essa carta aí, se ele tiver. Se ele não tiver, ele vai se fuder. Por exemplo, assim... Não, cara, o meu líder é de névoa, cara. Não é de gelo, não. É de névoa? É melhor ainda. Você tira a carta de névoa e leva uma de gelo. Porque, assim, cara, é porque... Você, quando você ganhar do Barão, vai liberar uma quest aí que você é jogadores de Velen. Aí, pô, aí você tem até campeonato, cara. Esse Gwent, cara, é muito foda. Eu uso esse aí, ó, o Faltest Mestre do Cerco. Eu só gostei do Reino do Norte, cara, que o Reino do Norte era mais equilibrado. Os Scoia'tael... O Scoia'tael, o Nilfgaard e o Monsters, eles têm sempre uma fraqueza que é muito ridícula. Não é tão balanceado, não. Esses Reinos do Norte eu achei o mais balanceado.
E vai demorar um pouco assim pra conseguir carta pegar, de herói. Pronto, eu peguei aqui. Os formais estão 19 de 22, ó. Aí eu acho que eu vou botar o que agora? Vou colocar essa aqui, catapulta, que é 8. É que também eu tô vendo, cara, você tem ainda os carinha lá de... Facção? Não, não é de facção não, os carinha, as... Ah, esqueci, as trombetas que multiplica o poder da galera. Ah, não tem nada ainda, é isso que eu tô falando, cara. Aí, ó, faz o seguinte, aqueles carinha ali, ó, tem um monte... Esses carinha muito fraco, de um... Não sei, eu não costumo deixar carinha que é fraco no meu deck, colocar, assim, lá. Posso colocar ela aqui, ó, 8. E eu vou colocar... Mais um de névoa. Mas o espião, a isca, é essencial você ter a isca e o espião. Porque é o seguinte, na hora que o cara jogar o espião dele, você usa a isca. Pra aí você pega o espião dele e aí você joga o espião. Mas o ideal, Fernando, que eu tava te falando, o espião ele é muito bom, cara. É que você vai ver ainda pra frente. Cara, sem sacanagem, tem um torneio no jogo que você joga. E é assim, se você perder, a quest falha. Aí você tem que jogar todas as partidas de novo. E cara, tem uma mulher que ela tem uns 10 espiões no deck, cara. É impossível. Tu vai estar com 5 cartas e tu vai olhar lá, ela tem 14 cartas. Esse é puta que pariu. Deixa eu ver o que eu coloco aqui, cara. Faltando duas, eu vou colocar os dois carinhas aqui, ó. Esses dois aqui, ó. É que tem um delay. Tem um delay muito foda aqui. Tem delay, cara, da stream. Eu tô vendo você. Alternando aqui entre... Você tá olhando pra isca... Os bagulho aqui... Coloca esses carinha fuleiragem mesmo, soldado redaniano, pobre infantaria do caralho... Eu coloquei o soldadinho que joga junto, né? Pobre infantaria do caralho... Mas, cara, esse Gwent é muito foda... Pô, muito legal, cara, muito legal mesmo... Eu no início não tava entendendo Ah, é, cara, sem sacanagem, eu joguei muito esse joguinho, cara. Umas 15 horas de jogo que eu só fiquei jogando isso aí, é muito massa mesmo. Eu consegui pegar todas as cartas. Cara, vieram os dois aqui, eu vou tentar trocar os dois pra ver se vem o gêmeo e o espião, cara. E sem sacanagem, cara, esse jogo ele é meio filho da puta nessa parada de troca de carta aí. Por exemplo, você veio só com um dos gêmeos. Aí você troca um gêmeo que você só veio um, aí vem outro. Já é muito filho da puta. Cara, vamos lá. Aí, seu deck ele tá mais pra ranged e cerco, ó. Faz o seguinte, na primeira rodada, só joga, não joga, tenta não jogar os de cerco, assim. Tenta sacar qual que é a do cara lá primeiro. Jogar aqui a do gêmeo e ver se ele cai na rodada. Ixi, ele jogou outro gêmeo. E a carta mais foda que do jogo é o espião que é o espião herói. Cara, se eu que usar é um que dá, ele tem zero. A isca eu retorno um meu, né? É, mas assim, tenta segurar a isca o máximo possível pra oportunidade lá do espião, porque o cara tem espião, cara, ele tem dois espiões, ele tem dois ou três espiões no deck dele. Acho que são três. Ele tem aquele de 5 que você tem, agora. Ele tem o Dijkstra, e ele tem lá o do cerco. Mas pô, é muito foda esse joguinho, eu achei aqui a... O layout aqui das cartas pra imprimir. Pra montar o deck. Pronto, peguei um espião aqui agora. Eu acho que a CD Projekt Red vai acabar fazendo um jogo esse Gwent aí no. Cara, eu achei muito foda. Tinha que ter eu acho que a parte multiplayer do jogo deveria ser isso aqui. Jogar. Aí, ó, você veio outro espião, não joga esse outro espião, tenta. Não, eu jogo ele depois. Tenta segurar. É, joga na próxima. Aí, o cara regou. É, eu vou colocar uma de 6 aqui, ó, só pra ganhar. Cara, o meu baralho é só de cerco, quase que eu tenho. Ele é muito apelativo, cara, sem sacanagem. Você vai ver quando você começa a jogar contra baralho de monstro. Baralho de monstro Scoia'tael, que coisa roubada que é, Fernando.
Tem um, sabe que, como é que funciona esses decks? Eles têm umas cartas que são o seguinte: são cartas reforços. Você joga essa carta e tem várias cartas no deck com o mesmo nome. Aí você joga uma carta e ela chama todas as, ela tira todas as outras cartas com o mesmo nome do baralho. Se ela tiver 10 cartas iguais no baralho, vai vir tudo pra mão, pra mesa de uma vez. Bom, agora... é roubado pra caramba. Eu vou começar jogando logo o espião, então. É, começa jogando espião. Essa parada do espião... aí, ó, você joga o espião, joga o gelo, acabou. É. Mas fique, tenta, tem que ficar, tem que ficar esperto também com o, com aquele negócio que acontecia muito comigo no começo, Fernando, que eu sempre vacilava, é quando eu ia empatar, quando o jogo tava empatado, tá ligado? O cara eu gastava todas as minhas cartas, aí eu ficava sem carta pra próxima rodada. Acontecia muito isso, eu ainda não tava com a malícia de pular a rodada, tá ligado? Pra perder e pra eu poder ganhar a próxima. Aí, ó, essa mulherzinha aí, ó. Pega a mulherzinha de cerco e compra o espião de volta. É o que eu tô pensando em fazer. Colocar ela, pegar... não, cara, essa mulherzinha, ela só serve pra comprar espião, cara. Ela é a melhor carta. Saca, que tem. Saca, o que eu fiz aí, ó? Compra espião, cara. Não tinha espião. Ah, você já tinha pegado a isca, né? É. Não, é. Ah, velho, eu odeio quando ele tem essas cartas de explosão, cara. Não, essa carta de explosão, ela não é... eu nem uso ela, cara, porque vai chegar lá na frente. É porque essa carta explosiva é o seguinte, Fernando, ela destrói... por exemplo, eu tenho uma carta de 10 e o oponente tem uma carta de 10. Se eu jogar ela, vai destruir as duas, tanto a minha quanto a dele, entendeu? Essa carta só é boa quando você... seu oponente é muito forte mesmo, mas no caso eu nem uso, porque eu sempre destruía mais carta minha se eu fosse usar, entendeu? Porque o meu deck, basicamente, ele é muito focado em ficar dobrando o poder das unidades, tá ligado? Eu tenho 3 arqueiros daqueles gêmeos, eu tenho 3 carinhas desse, aí eu dobro o poder de todo mundo e fica... ganhei. Fica 32 cada um, fica roubadão. Descer logo tudo. Você atacou o gelo, né, GG. Ganhou? Qual carta que é que ganha dele mesmo? You won. A man's only as good as his word. Take the card. I fear Velen's short on worthy opponents. Boat builder in Oriton might be one. There was also an old soothsayer lived east of here near the windmill last I heard. Esse joguinho de Gwent é louco mesmo, cara. É porque agora, assim, quando você chegar na cidade e tal, você vai sair falando todo mundo: não, vamos jogar Gwent, vamos jogar Gwent, vamos jogar Gwent, vamos jogar Gwent. Deixa eu ver a carta que ganhou. E você fica de olho. Você fica de olho que é o Dijkstra, é o espião. É o Zygmunt Dijkstra. Ele é espião. Salvar aqui. Você tem que ficar esperto. Você tá ligado lá em Pomar Branco? Que tem? Cê tá ligado? Você viu? Você comprou a armadura temeriana, então você comprou do carinha lá. Você comprou as cartas que ele tá vendendo também? Comprei. As cartas eu tô que comprando. Eu tô comprando cartas. As cartinhas que ele. Quanto é vendedor, cara. Quando eu vejo vendedor com carta, eu vou. As cartinhas que ele vende são. Ajudam bastante. Mas. Pô, eu sei que depois que eu zerei o jogo, eu fiquei very sad. Eu quero jogar de novo, mano, só que... eu sei que eu já até fiz um backup aqui da minha pasta save game pra eu começar o jogo do zero de novo, mas eu tô lendo aqui, tão falando que o New Game Plus vai sair mês, semana que vem. Vai ser uma DLC grátis. É, mas eles falaram mesmo que ia ter DLC grátis mesmo. É, mas eles não falaram nada de New Game Plus, não. E. Pô, eu tinha te falado, né, Fernando, que eu comprei o guia lá do jogo, né?
Chegou já? O cara foi. Cara, só pra você ver, a Amazon. O cara comprou o negócio quarta-feira, a Amazon enviou quinta, chegou segunda. Porra. E eu pedi o frete econômico, o de 12 dias. Eu tô a fim de comprar, é bonito mesmo, vale a pena. Porra! Cara, são 500 páginas e vem com um livrinho de couro. Porra. De 100 páginas. Cara, o livrinho dólares, é muito, né, estiloso. Cara? 25, cara, é muito barato, cara. Eu não acreditei, 500 páginas, o negócio pesa uns 2 kg, cara. Tem tudo, assim. É muito foda. E sem contar que ele tem muito... Junto com o guia, ele tem muito de lore, entendeu? Ele tem muita parte, assim, de... É arte do jogo, tá ligado? Uhum. É muito... Cara, é que... Cara, tem uma parte nesse jogo, cara, que é inacreditável, cara. É assim... Não dá spoiler, não. Eu não vou te dar spoiler, cara, mas é assim, você vê, cara, quando você chega nessa parte do jogo, tu vai se sentir insignificante mesmo, cara. Que tu vê que o Geralt é um simples bosta, tá ligado? Quando tu chega nessa parte do jogo. Pode ter visto a Ciri, eu já tô achando isso já, cara. Porra. Não, mas depois é basicamente isso, cara. Depois você vai ver como que a Ciri é foda, assim. Como você vê o que ela pode fazer. É do caralho demais, cara. Você jogou, né, o 1 e tal, você já, assim, eu não vou dar spoiler, mas sobre o 1, você chegou... Não, eu terminei só o primeiro e segundo ato só, cara. Não, eu sei, pô, mas eu não lembro direito do... Eu sei que tem uns carinha que falam lá sobre os elfos lá, o Zenche e Xadê. Você tá ligado, né, que tem as duas raças elfos, você sabe que eles não vieram da Terra, né, você sabe que eles são de outro planeta, né? Não. Ué, cara. Ué, não sabia não, pô. Mas você não viu a história lá que falaram que os elfos chegaram lá dos navios e tal, taranã? An altar. Não? So, você não chegou